No Vale do Jequitinhonha, a Polícia Civil cumpriu o mandado de prisão preventiva em desfavor de dois homens de 26 e 46 anos. Segundo a Polícia Civil, a dupla é investigada respectivamente por furto e receptação. É o Fantônio Pesce que está de volta aqui para falar mais sobre esse assunto. É, Fantônio, salto da divisa. É, Nicomedes, e a polícia conseguiu identificar que os dois homens estão envolvidos no furto e receptação de equipamentos de um salão de beleza, mas fizeram a limpa, viu, Nicomedes? Fizeram a limpa, eles levaram os objetos, foram subtraídos diversos materiais, aparelhos eletroeletrônicos, uma televisão, além de produtos usados no salão de beleza, deixaram o salão praticamente inoperante. E aí, o que que acontece? A partir daí, a polícia identificou quem é o suspeito de ter subtraído os objetos. E aí vem aquela questão, se você tem a pessoa que furta, tem que ter a pessoa que recepta para fechar a cadeia criminosa. E a polícia identificou quem era essa pessoa. As investigações apontaram que os objetos teriam sido trocados por entorpecentes, uma vez que as pessoas são envolvidas com esse tipo de crime. O homem de 46 anos já se encontrava preso em razão do flagrante que aconteceu no... 3 dias depois, olha só para você ver, Nicomedes, a polícia prendeu o primeiro suspeito 3 dias depois do crime. E aí depois identificou quem é o receptador e agora os dois vão se encontrar no presídio, Nicomedes. Amigos no crime, amigos na prisão. É. Aí, no cumprimento da pena também, né? É, que tristeza, né, gente? Paz para Salto da Divisa e para toda a região, Fantônio. Pelo amor de Deus. Paz para as amizades, Fantônio. Você é meu amigo, Fantônio? Eu sou. Mas você não convida para trem ruim, não. Por isso que você é meu amigo. Claro, né? É. Então me convida para coisa boa.